Peça que fala sobre as relações familiares, sobre os vínculos que a gente estabelece com família, amigos, relacionamentos, namorados, enfim, ficantes. Esse texto foi construído com base em depoimentos de jovens de menos de 30 anos que vivem com HIV, que se dispuseram a falar sobre como é conviver com algo que carregou um estigma muito grande dos anos 80 e 90 e que agora tem um outro olhar da ciência, tem outras possibilidades de tratamento, de vida, mas que parece que a cabeça das pessoas ainda ficou na década de 80 e 90. Acho que uma das coisas mais legais que tem, que eu lembro todo dia de você, traz para esse panorama do Teatro Musical de São Paulo, que é um panorama que vem se fortalecendo nos últimos 20 anos, né? Já existe hoje em dia uma mão de obra super especializada, já existe hoje em dia gente muito bem preparada, mas uma das coisas que deixa a gente muito feliz de poder montar essa peça é o fato de ser uma dramaturgia completamente nova. A dramaturgia inédita de musical ainda não existe, né? Propriamente, não está totalmente estabelecida. Então a gente teve as ondas dos musicais em São Paulo e agora ter os musicais que são genuinamente nacionais, que são escritos, libreto, texto e música inéditos, é uma coisa que eu acho que deve ser a próxima onda, assim, que é só o que está faltando. As pessoas estão muito preparadas e agora acho que os dramaturgos podem estar agora bem confortáveis para abraçar esse gênero, né? Que era um gênero que, sei lá, um gênero que às vezes pode assustar, mas acho que agora está todo mundo muito bem preparado, a gente fica muito feliz. A lei, a Constituição do Brasil garante aos portadores do HIV o anonimato, eles não são obrigados a se declarar soropositivos em nenhuma instância, mas eles não querem mais esse anonimato, muito pelo contrário, né? A gente percebe pelos depoimentos que as pessoas estão querendo falar sobre isso sob o seu ponto de vista, né? Sob o ponto de vista de quem convive com a condição e de quem quer conversar, debater, discutir com a sociedade essa condição, esse estigma, esse modo de vida, a maneira com que as pessoas veem isso, como elas são afetadas. Esse texto tem dados de depoimentos de várias pessoas, tem aspectos das histórias de várias pessoas que se dispuseram a conversar com a gente. Nós pegamos aqueles fatos e aqueles detalhes, algumas coisas que nos tocaram. Pensamos nesse personagem que se chama Tiago e como é que ele convive, como é que ele tem que fazer um acerto de contas consigo mesmo, como é que ele tem que olhar para a sua vida para poder aprender a lidar com os vínculos que ele foi construindo ou destruindo ao longo da vida. Escuta aqui, você promete que vem, não cumpre, e depois sou eu que tenho que consolar o menino. Se for para fazer assim, é melhor não vir mais. Você só precisa ter um ambiente acolhedor e seguro para as pessoas poderem falar sobre o HIV, porque o medo de contar, o medo de falar sobre esse assunto é muito grande, medo da rejeição, frustração, abandono, e todos esses sentimentos, eles provocam medo, e o medo gera silêncio. E eu acho que é por meio do afeto, do acolhimento, que a gente pode trabalhar os estigmas. Falar sobre HIV é muito importante. Falar sobre a dificuldade em falar sobre o HIV, que permeia as pessoas. As pessoas tomam o HIV como todo e não como parte nas suas vidas, né? Entender que, sim, eu sou uma pessoa que convive com HIV. Ele tem um espaço na minha vida, ele tem um tamanho na minha vida, mas ele não me define, ele é uma parte de mim.
E uma parte, inclusive, indetectável dentro de mim. A gente já caminhou tanto no tratamento e agora a gente precisa caminhar, o tanto que se caminhou no tratamento, a gente precisa caminhar no sentido de desestigmatizar um pouco a condição do soro positivo e olhar para o soro positivo como uma pessoa completamente normal, que tem uma condição especial, mas que não tem que sofrer, né, nenhum tipo de preconceito, discriminação ou, na pior das hipóteses, nenhum tipo de violência moral simplesmente por ter esse, né, por portar esse vírus. Eu acho que o texto faz isso de uma maneira muito, muito bacana, assim. Não é um panfleto, não é para ser um panfleto, é uma peça de teatro, mas acho que é uma contribuição dessa dramaturgia e ainda mais vindo na forma de musical, que é bem mais legal. Não faz a louca.